Olha, eu volto trazendo uma notícia importante. Moradores de várias cidades atingidas pelas chuvas poderão sacar o fundo de garantia por tempo de serviço. É o chamado saque calamidade. Vamos colocar no telão aqui para ajudar você que está em casa. O saque calamidade deve ser solicitado pelo aplicativo FGTS. É preciso ter saldo positivo na conta e não ter feito retirada pelo mesmo motivo nos últimos 12 meses. Até R$ 6.220 podem ser sacados do fundo de garantia. A lista com o nome de todas as cidades e os prazos você confere no site sbtnews.com.br. Você é morador de uma dessas cidades que foram atingidas pela chuva recentemente? Entra lá, vamos colocar, se tiver aí o link do SBT, sbtnews.com.br, tá aí embaixo, ó. É o nosso portal de notícias para você ter acesso a todas as cidades em que os moradores vão ter direito a sacar este valor do FGTS, tá bom?